Oi, gente, tudo bom? Olha onde estou. Em um rio. Eu acho que vocês conseguiram ver onde eu estava ainda agora. Ah, na cachoeira, o lugar onde eu parei para meditar, para refletir, para agradecer, né? Eu acho que só temos motivos para agradecer, só temos motivos para sorrir. Quando nós estamos fazendo algo de bom para o próximo. E nesses 7 dias, né, eu me dediquei totalmente para fazer o bem para as minhas células, para fazer bem para o meu corpo. E acho que não tem maneira de você se sentir mais leve e mais em paz quando você está sempre fazendo algo de bom para o próximo. Todo bem feito que você faz sempre cancela um mal feito que você fez. E você cuidar do seu corpo, você também estará automaticamente cuidando do planeta Terra. E automaticamente cuidando de todas as pessoas que estão ao seu redor. Quando você aprende a escutar o seu corpo e entender o que ele precisa para funcionar direitinho, se você entender tudo que ele quer que você ingira, durante o dia, você pode ter certeza, você vai estar fazendo bem para todos ao seu redor, para toda essa natureza linda, para todos os animais, né, que estão aqui nesse planeta Terra. Só pelo fato de você olhar pelo seu corpo, de você cuidar de cada ser humano em miniatura que mora dentro de você. Esses 50 trilhões de habitantes que estão sobre a sua responsabilidade, que todos os dias estão trabalhando sobre o seu comando, né? Então, é tão importante a gente tomar consciência do que nós somos, do que estamos fazendo aqui, né? De quanta transformação a gente está fazendo conosco mesmo, no nosso interior. Com esse processo de despertar, né? Essa transformação que vai ajudar todo esse meio ambiente. Você não escolheu nascer na época que você nasceu e está passando por toda essa transição planetária por acaso. Não, você escolheu antes de você nascer, consciente do que você viria fazer aqui. O nosso único propósito é nos relembrarmos o que nós viemos fazer aqui. É nos relembrarmos o que somos, de onde viemos, né? E o que planejamos para esta vida. É tão importante a gente ser consciente de tudo que nós fazemos, de tudo que nós falamos, de tudo que nós pensamos. Isso só é possível quando você se autoconhecer, quando você se relembrar quem você verdadeiramente é. Então eu convido você que acompanhou o jejum, mas não fez parte do jejum, eu convido você a colocar o jejum no seu estilo de vida. Isso vai fazer toda a diferença na sua vida, vai fazer toda a diferença na sua mentalidade, nas suas emoções. Você vai se sentir totalmente conectada, conectado com essa natureza. Você se sentirá conectado com tudo que é e com tudo que há. Você saberá que essa água aqui também faz parte de você. Você saberá que toda essa natureza aqui também faz parte de você. E que você é tudo isso e muito mais. Porque nós todos somos uma única consciência. Não somos separados. A separação é pura ilusão. Separação é coisa somente de terceira dimensão. Achamos que estamos separados porque vemos corpos distintos, né? Achamos que uma árvore é totalmente diferente de nós, mas não, somos todos um, porque a árvore também é uma consciência. Nós somos uma consciência e nós somos manifestação de uma única consciência. Então somos todos um. E quando cuidamos de nós, cuidamos de todos. E essa é a conscientização que eu gostaria de passar para vocês com esse jejum de 7 dias que estarei entregando hoje
de todo o meu coração, com muita alegria, com muito amor e muita satisfação por estar fazendo algo de bom para o próximo. Então eu deixo aqui a minha paz, o meu amor, a minha alegria para vocês. Sorriam, gente, sorriam, porque a alegria é o que faz toda a diferença na sua vida. Então, olha, um beijo no seu coração. E no próximo jejum, você está convidado a fazer junto comigo. Tchau, gente. Muita paz. Namastê. Vamos separar um tempinho agora para nos dedicarmos apenas às nossas células. Foque na sua respiração. Inspire e expire profundamente 3 vezes. Cada vez que você expirar, você vai relaxar mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco. Volte toda a sua atenção agora à sua cabeça. Vá descendo pelo seu pescoço. Vá passando agora pelo seu braço direito, até chegar nos seus dedos. Vamos voltar em direção ao ombro e ir para o braço esquerdo, até chegar nos seus dedos. Vamos retornar de novo para o ombro, na altura do seu peito. Observe onde está seu coração e vai abaixando sua atenção para sua barriga, passando pelo seu estômago, a região pélvica, todos os órgãos dessa região. E vamos baixando para a perna direita, em direção ao joelho, as canelas, o tornozelo, seus pés, os dedos dos seus pés, e vamos subir novamente em direção ao joelho, a sua bacia. Vamos lá para a outra perna, descendo pela sua coxa esquerda, passando pelo seu joelho, as suas canelas, seu tornozelo, os seus pés, os dedos dos seus pés, e vamos voltando a atenção novamente para o seu joelho. Vai subindo para as suas bacias e vamos voltando para a região pélvica, subindo pela barriga, passando pelo seu estômago, pelos seus peitos, e vamos parar na direção do seu coração. Foque no seu coração. Inspire e expire no seu coração. Lá dentro do seu coração se encontra a célula mãe, a primeira célula do seu corpo. Ela se responsabilizará pelas suas palavras agora, porque ela irá transmitir para todas as suas células tudo o que você quer falar de todo o seu coração. Sabendo que tudo no universo é feito de informação, hoje escolho usar este poder que tenho para transmitir às minhas células uma informação de amor e muita compaixão. Focando agora no seu coração, vamos ativar o chakra cardíaco, usando esta força poderosa para nos comunicar com as nossas células. Façam de minhas palavras as tuas palavras. Inspire
e expire, focando no seu coração. Imagine uma luz rosa, agora bem na frente do seu coração. Inspire essa luz rosa dentro do seu coração. E ao expirar, essa luz rosa se espalha por todo o seu corpo. Inspire essa luz rosa no seu coração. E ao espalhar, nós ativamos o chakra cardíaco. Eu ativo agora a força e a luz do amor em mim. Esta luz se espalha por todo o meu corpo, iluminando cada célula. Eu ativo essa luz toda vez que respiro, e a cada respiração, essa luz se intensifica cada vez mais, inundando cada célula do meu corpo, levando cura, regeneração, por onde passar. Em nome da fonte divina, que se manifesta através de mim e com o amor profundo que sou, me dirijo agora a todas as minhas células. Queridas células, eu amo vocês. Me perdoem pelo tempo que passei sem vos dar a devida atenção que vocês tanto suplicavam. A partir de agora, estarei sempre me comunicando com vocês de forma clara, honesta e humilde, para que eu possa compreender e reconhecer todos os seus sinais. Eu me comprometo a colocar a minha atenção em vocês e na harmonia do seu mundo interior, por todos os dias enquanto eu viver, da hora que eu me levantar até a hora de dormir, porque eu amo vocês, eu sou uma com vocês, e juntas temos o poder da cura e da regeneração. Juntas podemos criar harmonia, equilíbrio e saúde. Minhas células amadas, eu entro no processo de sua própria sabedoria que eu desconheço, mas confio no seu agir, pois vocês sabem o que fazem e trabalham para o meu bem-estar e bom funcionamento do meu corpo a cada momento. Me comprometo em criar saúde, equilíbrio e harmonia no meu corpo, através das minhas atitudes e pensamentos. Se houver qualquer coisa inapropriada ou em desequilíbrio químico ou biológico, peço que me ajudem a corrigir isso agora, e eu as estarei auxiliando neste processo. Porque juntas, possamos expulsar deste corpo tudo aquilo que não o convém. Eu permito, eu aceito, é seguro para nós. Já é hora de nos curarmos e nos regenerarmos. Tudo mudou e tudo está mudando para melhor. Ao longo da minha vida, criei mecanismos, hábitos, costumes e vícios que fazem a vocês muito mal. Mas peço agora que me ajudem a corrigir toda a biologia do meu corpo, pois eu as estarei ajudando através do meu despertar. Peço que me ajudem a melhorar o meu metabolismo, que foi desequilibrado pelas emoções e sentimentos desalinhados, afetando a minha saúde e o meu peso corporal. Passem pelos órgãos e sistemas do meu corpo, mudando o que for necessário mudar e melhorar. Eu estarei aqui
enviando os comandos necessários de apoio, amor e muita paz. Puxe em meus registros akáshicos, no tempo e no espaço, onde eu era mais jovem, mais saudável, livre e feliz. Por favor, atualizem estas informações agora. Eu estarei aqui fazendo o que for necessário para que o meu campo energético ressoe com estas informações. Somos um corpo, somos uma consciência e eu amo vocês e eu me amo incondicionalmente. Me comprometo a partir de agora a viver em harmonia com o meu corpo, mudando as minhas preferências, minhas escolhas inconscientes por escolhas conscientes, mudando meus hábitos alimentares, minha forma de viver e ingerindo o que for saudável e necessário para este corpo que habito. Me ajudem a equilibrar os hormônios e os níveis de sais minerais para que eu tenha uma estrutura corporal forte. Limpem e expulsem do meu corpo todas as toxinas que estão impedindo o trabalhar de vocês, todos os vírus e todas as bactérias que estão afetando o meu corpo. E eu estarei aqui ajudando-os no que for necessário através da minha conscientização e o meu amor incondicional por vocês. Me ajudem a apagar todas as memórias negativas que geram conflitos internos, confusões e bloqueios dentro de mim. Memórias que me impedem de ser a pessoa que nasci para ser. Minhas células queridas, eu amo tanto vocês. Juntas, podemos nos regenerar, pois temos o poder da criação, do rejuvenescimento e a capacidade de levar a nossa frequência alta ao nosso DNA, liberando memórias retardas que nos fazem mal e ficando apenas com aquilo que é nosso por direito divino. Escolho hoje em dar somente vida ao meu corpo. Escolho fluir com a perfeita ordem divina. Ilumino cada uma de vocês, células queridas, com a força do amor incondicional que sinto por vocês. Eu ativo a luz em cada respiração consciente que dou. Agradeço a cada célula que faz parte de mim e sou grata pela oportunidade desta comunicação. Sei que estão sempre me ouvindo e me apoiando. E sei que estamos juntas nesta grande jornada que é a vida neste planeta. Entrego a vocês o meu jejum, esses dias onde em cada momento me dediquei somente à felicidade e o bem-estar de todos vocês. Agradeço por toda a paz que vocês me enviaram, por todo o amor, por todo o carinho, como resposta de agradecimento por estes dias de descanso fisiológico, sem terem que trabalhar duro na digestão de um alimento. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu sou grata. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Assim é, e está feito.